Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã desta terça-feira, dia 1º de agosto de 2023, ó, mesmo meu aniversário aí, ó, mandem presentes pra gente aí, ó, não importa não. Brincadeira, essa parte, vamos aqui, ó. O maior presente pode acontecer esse mês é a inauguração do estádio, né? Para os jogos oficiais, já tivemos dois eventos testes aqui, que dentro das suas possibilidades, acredito que deram um bom resultado aí, né? E para isso que servem os eventos testes, para se avaliar e corrigir alguns problemas antes da bola rolar oficialmente. O que deve acontecer ainda nesse mês de agosto, tem gente lá no gramado, né? E para isso que servem os eventos testes, né? Tivemos alguns problemas sim, mas a grande maioria das coisas funcionaram conforme esperado, pelo menos na minha visão. Tive a oportunidade de entrar, mas eu não passei pelos perrengues que a galera passou lá, por exemplo, em relação à alimentação, aos bares, né? Eu tava lá na parte de dentro, eu não consegui sair nem para comer aquele dia, tava registrando imagens por aí aqui pro canal, né? Não consegui nem sair para almoçar. Eu estava ali próximo às cabines de transmissão, bem ali, ó, na arquibancada superior, e estava com todo o equipamento, estava sozinho por lá, ficou difícil para sair e voltar depois. Eu teria que montar, desmontar o equipamento todo, realmente estava complicado. Eu estava bem ali, ó, atrás daquela parte preta ali, abaixo daquelas janelas. E aqui ao lado, aqui atrás do gol, é onde estavam as torcidas organizadas. Fiz alguns voos aí, passando por entre as bandeiras, né? Alguns eventos históricos aí que vão ficar registrados nas imagens dos nossos drones, né? Fiz aí alguns voos por aí, num dia muito especial por aqui também. Aqui do lado, nós temos o gramado, embaixo do gramado, em excelentes condições. E ali bem ao centro tem uma turma por ali, ó. Não sei o que eles estão arrumando por lá não. Vamos ver o que é aquilo ali. Cara, o que é aquilo, velho? Vamos chegar lá mais de perto, tentar não atrapalhar se for alguma coisa daí. Acho que é alguma coisa técnica, se for técnica não tem problema. O que a gente não pode às vezes é filmar quando está vendo um evento aí de parceiros, né? Um evento publicitário. Mas acredito que isso aqui, eu não sei se aqueles são copos, cara. Tá parecendo copos ali, não sei o que é isso não. Cara, não faço ideia do que seja isso aqui no gramado. Tem umas faixas por ali, tem um dos copos aqui, ó. Eu não sei se é alguma questão relativa a, sei lá, não vou ficar chutando não. Quem souber aí que conte pra gente o que é que estão fazendo aqui no gramado, né? Tem uma linha esticada até o centro do gol, ó. E tem gente lá na frente também, né? Vamos ver o que que eles estão aprontando lá na frente também. Se você souber, conte aí pra gente, deixe aí nos comentários. Aqui bem embaixo da iluminação artificial, ó, deve estar um calorzão danado. Não sei se essas lâmpadas são quentes, né? Justamente estão fazendo isso ali, ó. Sei lá o que que é isso, cara. Elas são copos perfurados, ó. Tá perfurado com um espeto ali, ó. Ele vai enfiar ela na grama, ó. E vai deixar ele no local. Engraçado, né? Não sabemos do que se trata. Eu sei que tem um equipamento de
Medição lá na frente. Não sei se é uma estação total. Quer ver? Eu acho que era isso que estava ali no tripé. Lá do outro lado. Então devem estar calculando aí a distância, o posicionamento entre as coisas ali, ó. Talvez para as questões de pintura do gramado. Não faço ideia do que seja isso. Se você souber, pode deixar aí para a gente, porque eu não sei. Outra coisa ainda que está todo mundo na expectativa é para ver o funcionamento dos ring lights, né? Os ring lights são os LEDs, os painéis de LED que circulam todas as arquibancadas, né? Isso aí ainda não vimos por aqui funcionando, nem sendo testado, muito menos a instalação das caixas de som. Não sei se para esse mês teremos a instalação concluída, mas se você acompanhar, por exemplo, serão muitas unidades, né? Talvez um mês não seja suficiente para instalar tudo. Se acompanha assim, por exemplo, os painéis de LED, deve ter levado meses e meses aí para instalação. Não sei se as caixas de som vão demorar tanto tempo também. Mas aí vamos aguardar aí um momento. E se você souber o que é isso, deixa aí para a gente, que agora até eu fiquei curioso para saber. Beleza? Então vamos por aqui encerrando mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.